O sistema de água Meia Ponte em Goiânia vai passar por uma obra, uma tubulação muito grande vai ser trocada, tá, gente? E por isso deve faltar água em grande parte da cidade. Patrícia Piazza, conta pra gente, minha amiga, qual vai ser o período e se tem aí os principais bairros pro povo se programar, segurar a água da caixa, né? Pois é, Manu, interrupção de água não só em Goiânia, mas em quatro cidades, viu? Olha só, Goiânia, Aparecida de Goiânia, Trindade e Goianira. A gente está aqui na estação de tratamento de água no bairro Floresta, onde essa obra está sendo realizada já há um ano e agora vai ter a interrupção do fornecimento de água. Quem vai dar os detalhes para a gente sobre essa obra, quais locais serão afetados, é aqui o Marco Antônio de Andrade, superintendente de gestão de obras da Saneago. Bom dia, Marco Antônio. Começa contando para a gente que obra é essa, o que significa essa interligação. Bom dia mais uma vez. Bom dia, nós estamos falando aqui de um investimento de R$ 4 milhões, onde nós vamos fazer duas intervenções para direcionar a água para Goiânia, para Trindade e Goianira. Serão duas intervenções, uma está planejada para ser iniciada hoje e concluída até amanhã. Quando que esse corte de água vai acontecer para esses locais? A interrupção vai acontecer hoje às 19 horas e a nossa expectativa é que iniciemos o bombeamento da água no sábado amanhã às 2 horas da tarde. Agora, é sempre bom lembrar que o retorno ele é gradual, a expectativa é sábado 2 da tarde, mas pode ter alguma intercorrência, né? O retorno ele é gradual, pode demorar um período maior para chegar até todos os bairros. Exatamente, e por isso nós solicitamos o apoio de toda a população, porque o sistema de abastecimento de água ele tem uma particularidade. A água não acaba na residência no momento que nós desligamos as bombas. Nós temos os reservatórios da Saneago e também as caixas d'água das residências. No entanto, quando nós ligarmos o bombeamento, a água também não volta de imediato para a casa dos moradores, né? Então nós precisamos e contamos com o apoio de toda a população para que faça o uso racional de água nesse intervalo que nós vamos estar executando a obra e até a recuperação total do sistema. São 300 bairros afetados nessas quatro cidades. Tem alguma forma do pessoal saber essa lista completa? A lista está em nossas redes sociais e no site da Saneago. Pode procurar lá que tenha todas as informações. Agora, essa é só uma primeira etapa, né? Você estava explicando que tem um ano de obra já, né? Agora, essa interrupção de água e tem uma próxima etapa já planejada. Qual que é? Exatamente. Essa primeira etapa, nós estamos direcionando a água até o centro de reservação Paineiras, que é ali no limite entre Goiânia e Goianira. Ainda existe uma outra etapa de interligação, essa nós vamos fazer nos próximos 60 dias, mas vamos terminar essa, deixar ela certinha e aí a gente passa para a segunda etapa. Muito obrigada pelas informações. Manu, final de semana tá aí, muita gente reúne a família, gosta de encher a piscina ali, de lavar roupa, né? Então a orientação é economia. A gente já tem que economizar normalmente, né? Mas com essa interrupção do fornecimento de água hoje, a partir das 7 horas da noite, às vezes você não vai sentir de imediato ali que acabou a água na sua casa, vai sentir só no outro dia. Mas essa interrupção já foi feita. Então economizar, aquele banho mais rápido, lava a louça ali bem rapidinho também, não desperdiçar água para manter quem tem caixa d'água, né? Manter ali a caixa abastecida ao máximo que puder, porque a previsão de retorno é a partir das 2 horas de sábado, mas isso pode demorar ainda mais dependendo do bairro que você... É, pode demorar, pode dar uma atrasada e quando volta, a gente normalmente volta com aquela água um pouco suja, né? Porque tem aquele resíduo, então é bom se preparar porque a primeira água que voltar provavelmente não vai ser a água que você vai conseguir usar para lavar roupa, principalmente roupa branca, essas coisas. Então já se prepare, tá bom? Obrigada, Paty, pelas informações, 8h12 da manhã.